Então, nessa ação penal 504 94 continuidade do de depoimento do senhor ex-presidente uh, Luiz Inácio Lula da Silva. Enfim, senhores presidentes, para nós podermos continuar adiante. Há algumas mensagens aqui de executivos da OS, que, segundo o Ministério Público, eles tratam em conjunto da reforma do apartamento de Guarujá e da reforma do sítio. O senhor prefere não responder sobre essas questões? Amor, eu, eu, eu vim aqui preparado para responder tudo o que perguntar e para não ficar nervoso. Certo. Você ah, tem uma coisa que eu me preparei é para não ficar nervoso. Agora eu vou lhe dizer uma coisa. Eu não sou obrigado a responder mensagens que o Ministério Público pegou entre duas pessoas alheias a mim. O senhor tem conhecimento se os executivos da OES teriam tratado desses projetos em conjunto? Não tenho conhecimento, não. O senhor Léo Pinheiro esteve com o senhor ex-presidente no sítio do Atibaia para discutir projetos de reforma do triplex? Não. O senhor Léo Pinheiro esteve com o senhor no sítio Atibaia em 2014? Ele teve. Que eu não, ele teve o meu convite. Sim. Mas esse assunto eu vou responder na audiência do, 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 do sítio de Atibaia. Essa visita não tinha nenhuma relação com o apartamento em Guarujá? Nada. O senhor Léo Pinheiro apresentou ao senhor ex-presidente o diretor técnico da OES, Paulo Gordilho? Apresentou. O senhor Paulo Gordilho esteve com o senhor ex-presidente no sítio em Esteve. O... o senhor saberia explicar o propósito dessa visita? Não, eu convidei. E o senhor convidou o senhor Paulo mas, Gordilho? Tinha algum mas, relacionamento? O assunto eu falarei no processo de Atibaia. Certo. O senhor Paulo Gordilo, nessa ocasião, tratou com o senhor de alguma maneira a respeito do apartamento do Guarujá? Não. O senhor ex-presidente tem conhecimento que reformas desse apartamento do Guarujá foram finalizadas em setembro e novembro de 2014? Não. Consta no processo que a talento construtora responsável por essa reforma apresentou duas propostas para a reforma do apartamento triplex. Uma em 28 de abril de 2014 e outra adicional em setembro de 2014. O senhor teve conhecimento Não. a esse respeito? O senhor tem conhecimento uh, de que o elevador privativo no apartamento só foi implantado a partir de 15 de setembro de 2014, conforme os documentos constantes no processo? Não. O senhor é ex-presidente, então, tem doutor, coisa. Se o me permite, essa do, do elevador é uma, é uma das anomalias da denúncia do, uhum. do Ministério Público. Em qual sentido, eu, senhor é ex-presidente? Pelo menos do pessoal da Lava Jato. Quer dizer, eu vi pela imprensa de que o Ministério Público tinha dito que eu tinha pedido para Léo e colocar o elevador. Isso aqui, doutor, é uma escada caracol. Você deve conhecer. Essa escada tem 16 degraus Essa escada é do meu apartamento Em que eu moro há 18 anos uhum. A dona Marisa, há 6 anos Há exatamente 6 anos Ela tomava remédio todo santo dia Para a dona cartilhagem Será que alguém de bom senso nesse país imagina Que eu ia pedir um elevador Num apartamento que não era meu e deixar de pedir para fazer um apartamento no, no, no prédio que a dona Ana mora há 20 anos e que tomava remédio todo santo dia? É, é no mínimo, é no mínimo, doutor, cumprir o ditado de que quem conta uma mentira passa a vida inteira mentindo para justificar a primeira mentira. O senhor está afirmando que o senhor não solicitou, então, uh, essa reforma do apartamento triplex para colocação desse elevador? Absolutamente. O senhor ex-presidente, o senhor afirma que decidiu não ficar com o apartamento no Triplex, isso logo após aquela sua primeira visita em fevereiro de 2014. O senhor saberia esclarecer então por que a OAS continuou com as reformas do apartamento e por que ela instalou inclusive elevador, cozinhas e armários após agosto de 2014? Porque certamente a OAS queria vender o apartamento. Que certamente ela queria vender. Parece... E eu acho que ela queria vender de brincadeira, porque, uhum. na verdade, quem colocou aquele prédio, a quantidade de hipoteca que ela fez daquele prédio, sabe, pagando dívida com não sei quantos clientes, ou seja, talvez não tivesse falando, falando para valer. Uhum. Mas, obviamente, que ela, ou a empreendedora, queria vender o apartamento. O senhor está dizendo que ela não queria vender os apartamentos do prédio? Não sei não, se eu entendi. Eu estou dizendo que. Ela se estava fazendo a reforma, uh -huh. com as críticas que eu fiz, é porque ela queria vender o apartamento. Sei. Acontece que ao mesmo tempo em que ela disse que o apartamento, sabe, que, que o apartamento era reservado para mim, eu vi aqui depoimento dizendo, ela colocou esse apartamento como hipoteca em vários momentos da sua transação. Uh -huh. O senhor Até... tem conhecimento que ela fez isso com todos os apartamentos? Eu tenho ouvido... Não, não sei. Eu tenho ouvido aqui nos depoimentos. Você sabe que acompanha ah, é os depoimentos. Perfeito. Por isso que eu queria que fosse televisionado direto. O senhor tem conhecimento que esse procedimento é um procedimento normal de financiamento dos apartamentos? Colocar ele em garantia não de sei, emissão de debêntures? Não sei, não, sei, querido. não sei, O senhor tem conhecimento, por exemplo, que nesse apartamento 141, que o senhor, em princípio, teria adquirido a cota ou sua esposa, esse mesmo procedimento de emissão de debêntures foi realizado? Não sei, não sei. Não? Certo. Várias testemunhas e executivos, empregados da OS afirmaram aqui que o apartamento estaria sendo reformado para atender o senhor ex-presidente e a senhora sua esposa. O senhor tem conhecimento por que a OS continuou com essas reformas, inclusive implantação de cozinha, armário, instalação de elevador privativo? Depois que o senhor ex-presidente afirma Excelência, ter existido a pela compra... Ordem. Qual o testemunho? Vossa Excelência fez uma pergunta genérica. Então, pela ordem, eu gostaria de que Vossa Excelência identificasse qual é a testemunha que disse isso e qual foi a exata fala dessa testemunha, para que se pudesse saber de onde foi tirada essa afirmação. Não, teve acusados e testemunhas que disseram isso. Inclusive, a... o acusado na última semana que nós ouvimos Sim. Posso, posso falar? Uhum, eu quero evitar claro. que o senhor brigue muito com o meu advogado. Não, é o seu advogado que está brigando, eu doutor. Eu, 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 vou, eu na eu verdade, estou tentando dizer. fluir com a audiência. Né? Uh, aqui, uhum. na sua sala, tiveram 73 testemunhas. Uhum. Grande parte de acusação do Ministério Público. Certo. E nenhuma me acusou. Uhum. O que aconteceu nos últimos 30 dias, doutor Moro, vai passar para a história como o mês Lula. Sei, porque foi o mês em que vocês trabalharam, sobretudo o Ministério Público, para trazer todo mundo para falar uma senha chamada Lula. Hum. Sabe? O objetivo era dizer Lula. Se não dissesse Lula, não valia. O senhor entende eu que acompanho. existe uma conspiração? Não, eu o não, não, eu não, eu entendo e acompanho pela imprensa de que pessoas como Léo Pinheiro está já há algum tempo querendo fazer delação. Sim. Primeiro ele foi condenado a 23 anos de cadeia, uhum. depois se mostra na televisão como é que vive a vida de nababo dos delatores, Sim. e o cara fala, pô, eu estou condenado a 23 anos, sabe? e os delatores sabe? deram, pagaram uma parte tão estão vivendo essa vida? Uhum. Sabe? Então, delatar virou, na verdade, quase que o avaral de, o avaral de soltura dessa gente. Uhum. Eu tenho acompanhado, estou atento e estou percebendo que há... O, o, eu, eu vou discutir em algum momento o contexto. O contexto está baseado no, no PowerPoint mal feito, mentiroso, certo, doutor, a... da Operação Lava Jato. Senhoras e nós que, aliás, estamos aqui Aliás, o doutor Delayol, que já fez a apresentação, não está aqui. Uhum. Deveria estar tá aqui. Para ele explicar aquele famoso PowerPoint. Certo. Sabe? Aquilo é uma caçamba, Perfeito. onde cabe tudo. Aquele PowerPoint, doutor, não está julgando Lula pessoa física ou pessoa jurídica. Está julgando Lula presidente da República. Certo. E isso eu quero discutir. Senhor presidente várias aqui testemunhas e também executivos, empregados da Oeste, inclusive ouvidos na semana passada, ou atrasada, afirmaram que essas reformas teriam feito, sido feitas uh, no interesse do senhor ex-presidente e de sua senhora, sua esposa. O senhor tem conhecimento, senhor presidente por que eles fizeram essas reformas, essas alterações, quando o senhor afirma que, não, que já teria desistido da compra? Tem que perguntar para eles. O senhor ex-presidente sabe explicar por que, em princípio, nenhum dos executivos ou empregados da OS Empreendimentos, ouvidos em juízo, informou tem conhecimento de que o senhor ex-presidente teria desistido da compra do apartamento Turplex? Também não afirmaram que eu tinha pedido. Hum. O senhor ex-presidente e sua esposa pleitearam ao S em algum momento a restituição dos valores pagos pela cota do apartamento 141? Nós entramos com o um processo, está na justiça para a gente requerer o que foi pago. O senhor ex-presidente se recorda quando isso ocorreu? Ah, não tenho a data. Mas ocorreu. Consta no processo que essa restituição foi solicitada ao S somente em 26 de 11 de 2015. Eu não Seria isso? Eu não sei quando foi requisitada. Esse documento está no evento 85, out 11. O que eu sei é que, tanto quanto eu, a Bancop foi taxada de uma organização criminosa pelo Ministério Público. Faz dois meses que a Bancop foi absolvida, o Vacari foi absolvido, e ninguém que o acusou teve a coragem de pedir desculpas. Certo, acho que os, o senhor está se referindo a um outro processo, não a esse processo eu, ou a esse Ministério Público. A gente Perfeito. A gente. Mas consta nos autos um termo de declaração, compromisso e requerimento de demissão do quadro de sócios da seccional Mar Cantábrico do Barco Comancop, Com Com que depois veio a ser o Condomínio Solares, assinado pela senhora, sua esposa. Eu posso lhe mostrar o documento? Isso, quando? Isso em 2009, a data que tem no documento. Posso lhe mostrar aqui? Ela assinou em 2009? Isso. Isso está no evento 85, out-11. Senhor ex-presidente, sabe explicar as circunstâncias da assinatura desse termo de demissão? A Marisa demitiu-se do cargo de sócio da PANCOP? Não, demitiu-se da condição de vamos dizer, consorciado ou cooperado nessa aquisição do apartamento 141. Isso depois que a OAS assumiu. O documento consta 2009. Eu não sei bom o senhor disse que a OAS assumiu em 2009 isso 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 a OAS assumiu numa reunião da cooperativa certo com a participação do Ministério Público de São Paulo foi um tac e a dona Marisa ela acho que ela só foi dar porque eu vi um depoimento aqui da semana passada do, do, do Paulo Camoto que somente em 2012 ela autorizou uh, a se desfazer do apartamento e o senhor sabe me explicar Bom, tá esse, esse documento que eu lhe mostrei se ah, o senhor quiser sei. examinar com mais não calma sei. quem pode explicar não quem pode explicar deve ser eu. o Tenho conhecimento desse documento. Certo. Ah, silêncio, só, é, a data do documento está como 2009. O senhor sabe explicar essa data? Não, né? O senhor não conhece não, esse documento. Não, querido. não conheço. No mesmo documento, senhor presidente, o senhor sabe explicar porque a restituição das parcelas pagas por esse unidade 141 tem previsão de início da restituição em 27 de 10 de 2010? Não sei. O senhor presidente sabe explicar nesse mesmo documento por que os valores a restituição estão corrigidos somente até outubro de 2009? Aí a Bancop tem que explicar uhum. o que é adquirir depois da Banco. O mencionou agora há pouco que uh, a senhora, sua esposa, tinha essa cota junto à Bancop relativamente à aquisição desse apartamento e que em 2012, salvo engano, foi isso que o senhor disse? Que ele foi informado a ela que seria não, eu vi, vendido. Eu ouvi aqui, não sei se, se eu ouvi direito, mas eu ouvi no um depoimento. Deixa eu só dizer uma coisa. Eu certo. ouvi falar desse apartamento em 2005 quando comprou. É só o senhor falar no microfone. E fui não, voltar não. a ouvir falar do apartamento em 2013. Certo. Ou seja. Ao interregno de discutir esse apartamento da minha parte de 2005 a 2013. Né? Ah, ninguém nunca conversou comigo. Eu não sabia que esse apartamento estava no AS. Eu só queria, doutor Moro, pedir uma coisa. É muito difícil para mim, toda hora que o senhor cita a minha mulher, sem ela poder estar tá aqui para se defender. É muito hum. difícil. Não, eu não estou acusando ela de Não, nada, eu sei que você não está acusando, mas é que o pergunta coisas se eu vi, se eu não vi, se eu vi, eu não vi. Sabe, é que o documento está assinado é, por ela, eu, então, infelizmente... Eu, eu, é uma pena que, que uma das causas que ela morreu foi a pressão que ela sofreu. Hum. Então, eu não quero nem, nem discutir isso, doutor. Sim. Quando se trata dela, eu gostaria que o senhor... Esse pedido de restituição que o senhor fez a OAS de devolução desses valores em 26 dons de 2015. Excelência, pela ordem, é, não há, o ex-presidente Lula não fez pedido de restituição. Quem fez um pedido de restituição foi a Dona Marisa, que é quem havia comprado a cota, inclusive por meio de um formulário padrão, que é esse que Vossa Excelência exibiu agora. Esse documento, esse pedido de restituição que o senhor, ou que a senhora, a sua esposa, teria feito. De... De restituição dos valores pagos pela unidade 141. Uh, o senhor presidente tem conhecimento se isso foi formulado antes ou depois da prisão preventiva do senhor Léo Pinheiro em novembro de ah, 2014? Excelência. Conto isso aqui aparentemente que foi depois, não? Não sei. Ou em algum momento tinha que fazer. Certo. Ah, Excelência, me desculpe, eu sei que Vossa Excelência mencionou o número do documento com referência ao evento, mas Vossa Excelência poderia passar o documento à mesa para que os advogados pudessem ver? Perfeito. Pode, ir, por gentileza, alcançar lá? Ah, bem, ah, consta no processo, no evento 724, evento 11, uma nota que teria sido publicada pelo Instituto Lula. Isso em dezembro de 2014, relativamente a esse apartamento. Consta na nota. Uh, Dona Marisa Letícia adquiriu em 2005 uma cota de participação da Bancop, quitada em 2010, referente a um apartamento que tinha como de entrega em 2007. Com atrasos os cooperados decidiram Assembleia, no final de 2009, transferir a conclusão do empreendimento <laughs> ao S. A obra foi entregue pela consultora em 2013. Nesse processo todos os cooperados puderam optar por pedir ressarcimento do valor pago ou comprar um apartamento no empreendimento. A época, Dona Marisa não optou por nenhuma dessas alternativas, esperando a solução da totalidade dos casos cooperados no empreendimento. Como esse processo está sendo finalizado, ela agora avalia se optará pelo ressarcimento do montante pago ou pela aquisição de algum apartamento, caso ainda haja unidades disponíveis. Qualquer das opções será exercida nas mesmas condições oferecidas a todos os cooperados. Senhor presidente, o senhor pode esclarecer se essa nota foi feita, a redação dessa nota foi feita com a sua orientação? Não. não? não sabe por quê, doutor? O Instituto Lula, uh, eu sou apenas presidente de honra. Mas não era um assunto relativo e ao. Presidente... Senhor? Não, porque o Instituto tem assessoria e responde, sabe, várias coisas que me atacam, porque eu sou. O nome e a imagem do Instituto. Mas não sou a figura jurídica do Instituto. Perfeito. Mas essa nota diz respeito a esse apartamento específico? Deve dizer sobre o apartamento. Certo. Deve e é, o senhor sabe, senhor presidente, de onde eles pegaram essas informações sobre o apartamento? Ou com os advogados, que deve ter tido as informações. O senhor sabe explicar, senhor presidente, o trecho dessa nota? no seguinte sentido entre, abre aspas como esse processo está sendo finalizado ela no caso a senhora a sua esposa agora avalia se optará pelo ressarcimento do montante pago ou pela aquisição de algum apartamento caso ainda haja unidades disponíveis indago isso porque o senhor afirmou senhor presidente que o senhor havia desistido de ficar com o imóvel ainda no início de 2014 o senhor sabe explicar o conteúdo dessa nota quando essa afirmação Uh, e a nota é de 12 de dezembro de 2014, que ainda seria avaliados se iria ficar com o apartamento ou não? Veja, a dona Marisa poderia comprar um apartamento em qualquer outro prédio. Hum. Não precisava ser lá mais. Ela poderia optar em comprar um apartamento em qualquer área que a empresa tivesse. Eu acredito, acredito que se oferecesse para ela um prédio em qualquer lugar, sabe? Que tivesse condições, ela poderia ter optado. Senhor presidente, o senhor sabe explicar a seguinte afirmação na nota de que as opções de aquisição do apartamento ou ressarcimento dos valores seriam exercidas em dezembro de 2014, nas mesmas condições oferecidas a todos os cooperados? Indago isso porque... Como apontado anteriormente, os demais cooperado, cooperados tiveram que realizar essa opção em 2009. O senhor sabe por que o senhor ainda, o senhor ex-presidente ou a senhora, a sua esposa, ainda tinha essa opção em dezembro de 2014? Excelência, pela ordem. Essa afirmação tiveram que realizar, data vênia, ela não é compatível com tudo que foi ouvido aqui ao longo da instrução. É, existia o direito de fazer a opção é, e não esse dever que Vossa Excelência coloca na pergunta. Havia um prazo, doutor. Eu mostrei os documentos, inclusive, aqui para o seu cliente. Sim. Mas se o doutor quiser rever esses documentos, estão lá que estabeleciam um prazo de 30 dias. Então, Vossa Excelência ouviu aqui é, o diretor jurídico uh, da Banco 85, Op, etc. Então, e tal. Todos se conheceram que era um direito e não uma obrigação, como Vossa Excelência coloca na pergunta como premissa. O documento, em princípio, é bastante é, claro, doutor. doutor, que havia um prazo. Mas, enfim, uh, senhor ex-presidente, o senhor sabe. Explicar por que o senhor ex-presidente e a senhora sua esposa, ou a senhora sua esposa exclusivamente, tinha essa opção em dezembro de 2014, quando todos tiveram que exercer essa opção lá em 2009? Porque todos tiveram que exercer a opção em 2009 sobre o prédio do Guarujá. Hum. E a opção da Dona Marida poderia ser feita, eu penso. Eu não conheço o processo da Bancop. Em qualquer outro prédio, pelo valor que ela tinha pago, ela poderia com aquele dinheiro fazer uma opção de compra de qualquer outro prédio em qualquer lugar de São Paulo. Hum. E o senhor tem conhecimento se os demais cooperados tiveram não também tem, essa eu não possibilidade? Não tenho conhecimento. Eu não tenho conhecimento. Consta uma matéria de jornal que foi juntado. É... Depende que jornal viu? A Folha de São Paulo? É, não, não. Não. Viu? Mas Eu vou essa... mostrar os dados aqui sobre a imprensa. Certo. Mas aí, essa tá matéria assim. de, do Folha de São Paulo, em 29 de 2014, diz o seguinte: abre aspas. O ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva estuda vender o triplex no Guarujá, que adquiriu em 2005 a sua mulher, Marisa Letícia, num prédio construído pela Bancop. Segundo interlocutores do ex-presidente, a repercussão de reportar seu apartamento fez com que Lula, senhor presidente, reavaliasse a efetivação da compra do imóvel, cuja reforma e decoração estão quase no fim. Consta na matéria que, entre aspas, de acordo com a assessoria do Instituto Lula, não há informações sobre o prazo para que a Marisa e o ex-presidente façam escolha. O senhor ex-presidente sabe explicar o conteúdo dessas informações que teriam sido repassadas a jornalistas? Eu me recuso a responder uma matéria da Folha de São Paulo que não tem autor, uhum. que não tem que não tem, que não não tem tem entrevista. Sim. É o achismo. Essa é a matéria, então, não seria verdadeira? Na minha opinião, não. O Ministério Público, o senhor presidente, afirma que o senhor não transferiu formalmente esse imóvel para o seu nome, somente em decorrência da prisão do senhor Léo Pinheiro, em novembro de 2014, e pela descoberta da, pela imprensa desse apartamento em dezembro de 2014. Foi isso mesmo que ocorreu? Doutor, eu vou falar sobre o Ministério Público na hora que eu puder falar e depois de ouvi-los. Certo. Essa afirmação, então, não é verdadeira é não que é eles verdadeiro. fazem. Não foi isso que aconteceu. O senhor Léo Pinheiro é, foi preso. É o apartamento foi descoberto pela imprensa e aí sim o senhor ex-presidente, e sua esposa não resolveram não ficar. O apartamento não poderia ter sido descoberta pela imprensa em 2014. O apartamento foi descoberto pela imprensa quando eu fui candidato a presidente porque eu tenho que fazer declaração de renda, doutor. Uhum. E na declaração de renda a gente é obrigado a colocar o que a gente tem. E se o Ministério Público investigasse corretamente ele percebia que eu tenho. Um apartamento onde eu moro e dois apartamentos na Vila Baita, em São Bernardo do Campo, e um terreno chamado Los Fubangos, em São Bernardo do Campo. Sim. Como eles contaram uma primeira em verdade, eles vão morrer contando a verdade, porque ficaram prisioneiro da imprensa. Consta também uh, no processo uma matéria do jornal o Globo, esse é de 10 de fevereiro de 2010. Na qual se afirmava naquela época, e aqui abro aspas também, a família Lula da Silva deverá ocupar a tri cobertura triplex com vista para o mar, relativamente a esse prédio em Guarujá. O senhor saberia me explicar como a jornalista, em 2010, poderia afirmar que a cobertura triplex seria do senhor ex-presidente? Como que ele poderia ter levantado essa questão? Eu vou lhe explicar, uhum. eu não explique tudo. Mas do jornal o jornal Globo, nesse mesmo período. Fez 530 matérias negativas contra o Lula e só duas favoráveis. Certo. Então eu só posso entender que alguém uhum. do Ministério Público em São Paulo, eu não vou dizer o nome, sabe, fomentava a imprensa que fomentava ele. Fomentava a imprensa e isso foi tempo, Então nós fizemos, inclusive, representação no uhum. Conselho Nacional do Ministério Público. Mas a questão que eu coloco, senhor presidente porque essa questão do triplex, pelo que o senhor afirma aqui, ela teria surgido somente em 2013, segundo o senhor. O senhor tem a ideia, como jornalista, lá em 2010 do Globo, poderia ter feito uma matéria se referindo a essa cobertura triplex que o senhor iria ficar nesse mesmo local, nesse mesmo prédio? Porque deve ser uma invenção do Ministério Público. Hum. Mas em 2010, em nem 2010. tinha processo. É isso? Nem tinha processo. Sei lá em quando? Fazer invenção faz em qualquer momento. E lações se faz em qualquer momento. Uhum. Eu, a verdade é o seguinte, doutor Moura, eu vou repetir. Eu não solicitei, não recebi, não paguei nenhum triplex. Certo. E não tenho. Consta também uh, no processo, o senhor Léo Pinheiro declarou aqui em juízo, o senhor provavelmente acompanhou, que a Oeste pagava propinas a agentes da Petrobras e agentes do Partido dos Trabalhadores em contratos da Petrobras. O senhor ex-presidente tinha conhecimento disso? Isso é eles que estão dizendo. Não, o senhor Léo Pinheiro afirmou, não é? Hã? O senhor isso Léo é, Pinheiro, isso depois é ele que aqui. Disse. Certo. E a pergunta que eu faço: senhor, o senhor ex-presidente tinha conhecimento disso? Não. Se tivesse, ele seria um preso bem antes. O senhor Léo Pinheiro declarou também em juízo que a OS tinha uma conta corrente geral de Propinas com o Partido dos Trabalhadores, especificamente com João Vacari Neto. O senhor ex-presidente tinha conhecimento disso? Não. O senhor Léo Pinheiro ainda declarou que a diferença do preço entre o apartamento simples para o apartamento triplex e que o preço das reformas do apartamento triplex, tudo isso em torno de quatro mil teriam sido abatidos da propina devida nessa conta geral de propinas. O senhor ex-presidente tinha conhecimento disso? Não. O senhor João Vacari Neto Não. consultou o senhor é ex-presidente a respeito disso? Nunca. Aliás, eu vi o depoimento do Léo. E, e, sinceramente, a mentira contada de que o Vacari tinha oferecido um triplex logo no começo da construção é do irrealismo total. Primeiro porque o Vacari tem prédio lá ou tinha um apartamento lá, ele poderia reivindicar um triplex para ele ou para outra pessoa. Segundo, o Vacari não ia passar o que não era dele para quem quer que seja. Eu vi o depoimento e achei, achei muito irreal. E uma deslavada, em verdade, contra o Vacari. Qual que é a sua relação com o Sr. João Vacari Neto? O Vacari foi presidente da CUT. O Vacari foi dirigente da Executiva Nacional do PT. Depois do Vacari, o Vacari ficou tesoureiro do PT. Então eu conheço o Vacari. Antes o Vacari era presidente do Sindicato dos Bancários. Em 2014 o senhor encontrou o senhor João Vacari? Neto? Encontrei, muitas vezes. Várias vezes? Várias vezes. Chegou a conversar com ele a respeito desse triplex? Não. Ele sabia sobre esse triplex? Sabia. Ele foi presidente da Bancop? Tá. Do triplex eu me refiro especificamente. Do triplex? Não, hein? ele sabia. Eu sabia que ele era o presidente da Bancop quando a dona Marisa fez a. A compra da cota. Uhum. E o senhor conversou com ele que o senhor estava pensando no triplex, Nunca. não é? Nunca, não. Nunca tratou Nunca. disso. Nunca. Certo. Uh, bem. Uh, vamos aqui fazer um intervalo, que tem mais perguntas, mas para o senhor presidente poder descansar um pouquinho de cinco minutos. E os demais igualmente. Assim é bom porque eu vou ao banheiro. Perfeito.